name of Jesus, em nome de Jesus, reunidos estamos em tua casa. We are together in your house today. Por favor, Senhor, habla conosco. Pida isso a Deus. Please, oh Lord, speak with me. Habla comigo, diga, habla comigo, Senhor. Speak with me, oh Lord. Show me the way. Mostra-me tu caminho. Show me the truth. Mostra-me tu palavra. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Preach and know and not practice. Predicar e não praticar. Antônio de Pádua, he wrote this phrase, the great danger of the Christian is to preach and do not practice, to believe but not to live accordingly to what is believed in. Ele dijo, el gran peligro de los cristianos es predicar y no praticar, creer, pero no vivir de acuerdo con lo que se cree. Amén. Let me tell you something. Déjame decir una cosa. It's easy to me come over here and tell you to do things. É fácil para mim chegar aqui e decir a você coisas que hacer. But I'm never gonna be a true preacher if I don't set the example, if I don't lead by example, if I don't show in my life that I believe and I live what I preach. Eu nunca serei um predicador verdadeiro e honesto se eu não buscar dar exemplos a você. Se eu não buscar apresentar minha vida como exemplo de lo que predico, de lo que creio. So, today we're going to talk a little bit about that. Hoje vamos falar um pouquinho a respeito disso. If you can open your Bible in Romans chapter 2, verses 21. Romans is after the book of Acts. Romanos 2:21. Livro de Romanos está depois de los Hechos de los Apóstolos. He said like that. I'm starting reading English. You then who teach another, do you not teach yourself? You preach that to do not have to steal. Do you steal? Who you say do not have to adultery? Do you commit adultery? Who abhor idols commit sacrilege? You who boast of the law, do you dishonor God in violation of the law? For as it is written, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you. Mira que bonito. Pablo diz assim: tu, pois, que ensinas a outros, não te ensinas a ti mesmo? Mira que forte, né? Tu que predicas que não se há de hurtar, tu roubas? Que dices que não se há de adulterar, adulteras? Tu que dices abominar de los ídolos, comete sacrilégio? Tu que te jactas de la lei, com que infração de la lei desonras a Deus? Porque como está escrito, el hombre de Deus es blasfemado entre los gentiles por causa, el nombre de Deus es blasfemado
entre os gentiles por causa de vós outros. So he was talking about a bad preacher, right? Ele estava falando sobre mal predicador. This bad preacher, he was teaching people, but he was not teaching himself. He was preaching to do not steal, and he was stealing. He was preaching to people to do not commit adultery, and he was adultering. Esse predicador malo estava ensinando as coisas ao povo, pero ele não vivia ele mesmo. Compreende o que estou dizendo? Ele estava predicando para não roubar, e ele roubava. Ele estava predicando para não adulterar, e ele adulterava. So at the end, the Gentiles, people, we don't belong to God, they blaspheme God because the preacher bad example. So afinal, los gentiles, aqueles que não eram do pueblo, andavam blasfemando a Deus por causa do mal exemplo do predicador. Então, é aqui onde encontramos com nós mesmos. So this is where we found ourselves with ourselves. E decidimos conhecer-nos e criar-nos uma identidade com regras definidas para sermos coerentes a donde queira que vayamos, e assim poder hablar, hacer, pero todas as coisas simplesmente ser. I say right now, you know each other and create an identity with defined rules to be coherent wherever we go, but thus be able to speak, but above all things, simply be. Ou seja, simplesmente ser. I need to be everything that I say that I am. Eu tenho que ser todo o que digo que sou. I need to be everything that I tell others to do. Eu tenho que ser todo o que eu digo a outros que a ser. Why sometimes you see children having problems? Por que você vê ninhos tendo problemas? Because the parents say to the kids, don't lie. But they lie. Right? Don't curse. But they curse. Don't yell at each other. But they yell at each other all the time. Os padres dizem a seus filhos, não eche mentiras. Mas eles mentem. Não diga mais a palavra. Pero eles dizem. Não te eche os gritos uns aos outros, pero eles se gritam todo o tempo. So, what's going on with this family? There is a lot of preaching and a lack of example. O que está acontecendo com esta família? Vou chegar aí, você vai ver. O que está acontecendo com esta família? Muita predicação e pouco exemplo. You lead by, sorry. You lead by example. Você lidera com seu exemplo. When you have a good example in yourself, you don't need to say too much. Quando você dá bom exemplo, você não necessita falar muito. Por exemplo, in my house,
since the kids were kids until today, I never talked too much. I never say too much. The pastor, she was the talker. Por exemplo, na casa, eu nunca falei muito. Deixei sempre ela falar mais. Because the woman likes to talk much anymore. Anyway, right? A mulher lhe gusta falar mais. I always think like that. I need to set an example. Eu sempre pensei assim, eu tenho que apresentar exemplos. Why? My parents were wonderful. In peace, they rest with God. But they are, for me, it was the worst example. Meus padres, que em paz descansem, los amo, los amei, pero para mim, eles foram muito malos exemplos. Todo que se pode ver, peleias, gritos, agressões. Isso, que é isso? Que é isso? You know, my parents, they fight each other, they hit each other. So when I found Jesus, I said, I don't want this. I don't want this. Quando eu encontrei a Jesus, disse, eu vou ser uma família, eu não quero isso. Aí a pastora é minha testiga. 35 anos de casado, nunca lhe toquei, nunca lhe gritei assim. Feio. É que me pega a mim. Me crê. É ela que é a pegadora. Não, tá bem. Não. Não há. So, if my kids can talk bad about me, is there problem? But they never gonna say that I gave a bad example. Compreende? Se meus filhos um dia falarem mal de mim por alguma razão, nunca poderão dizer que eu dei um mau exemplo. Nunca poderão dizer que me viram pegar a sua mamá dentro da casa. Ou agredi-la com palo, com cutio. Você sabe que passa essas coisas, verdade? Não é? Aí matrimônios que parecem mais uma peleia de UFC. Não é? Right? Some marriages that look like a UFC fight. And so, eu não estou querendo aqui que eu sou melhor que você, porque eu não sou. I'm not better than you. I'm a sinner like you. Eu sou um pecador como você. Mas como eu poderia chegar aqui, delante de você, predicar a palavra, se eu for um homem agressivo, mal hablado, gritão? Como? Ah, mas há gente que age. É, pero esses não são de Deus. Estão me compreendendo, sim ou não? You know, I'm not going to be able to be over here preaching the truth if I don't have on my life. Aí vamos chegar ao ponto que o Senhor Félix mencionou. We're going to take to this point. Mr. Félix was saying, hypocrisy. Hipocrisia. Que é isso, uma pessoa hipócrita? A pessoa que disse, mas não vive. What is that? Hypocrisy is when someone says something, but they don't lead by example. They don't live that in our life. Meus irmãos, eu quero que você seja predicador ou uma predicadora da palavra. Amém? E Deus também quer, ou não? I want, and God wants, to you to be a preacher of the word of God. Mas antes de ser predicador, before preaching the word of God, Jesus e eu quero que você viva-la em sua vida. Amém, igreja? Before preaching the word of God, Jesus wants you to be an example, to live that in your life. Aí chegamos na próxima sessão. Amém. In the book of Matthew, chapter 23, em el Evangelho de São Mateus, em el capítulo 23,
Jesus is talking about preaching by example. Jesus nos habla sobre predicar com el ejemplo. And not practicing with the example is the appropriate expression to indicate that the acts have to accommodate what is being said. Ele disse que os atos hão de acomodar-se àqueles que se disse ou recomenda a outros. Verse 1, he said, then Jesus spoke to the crowd and to his disciples, saying, the scribes and the Pharisees have sat in the chair of Moses. So do and observe all that they tell you, but do not do according to their works, because they say and do not do. They bind heavy and difficult to carry loads and put them on the backs of men, but they do not even want to move them with a finger. They do all their works to be seen by men. Então se Jesus falou à multidão e a seus discípulos, dizendo: os escribas e os fariseus se han sentado na catedra de Moisés, na cia de Moisés, de modo que hacer e observar tudo o que os digam, pero não hagáis conforme as suas obras, porque eles dizem e não hacen. Atam cargas pesadas, difíceis de llevar, e las ponem sobre as espaldas de los hombres, pero eles nem com um dedo querem moverlas, senão que hacen todas suas obras para serem vistos por los hombres. Então, so what is hypocrisy? Que é hipocrisia? É você fazer coisas para soler bonito delante de la gente, pero você não é nada de aquilo que você disse. You understand what I'm saying? Hypocrisy is this: you do things to show up yourself before people, but you do not do nothing that what you're saying. So the Pharisees, eles eram los religiosos de la religión hebraica, de los judíos. The Pharisees, they are the religious people from the Hebrew people. So they like to go outside and talking, you know, loud. I'm a good Pharisee. I do everything right. And you don't do right. And you don't do right. And point fingers to the people. So os fariseus lhe gostavam salir nas calles e falar alto de suas asseduras, de lo que haciam, e apontar dedo a los outros, dizendo: tu não haces certo, tu haces errado. So Jesus brought the truth. Jesus trago la verdad. Ele les mostrou a eles. Jesus was not doing this to make the Pharisee feel ashamed or no. Jesus want to people to carry the truth. Jesus não trago esta verdade a los fariseus para avergonzá-los ou humilhá-los. Não, Jesus quer que a gente seja a verdade. Because he is the truth. Ele é a verdade. Mas, pastor, I have my wrongdoings. I have my faults. I have my faults too. Pastor, eu tenho meus erros. Eu tenho meus falhos. Yeah. I had to. Don't think that I'm a saint, because I'm not.
Eu sou só tão pecador como você. Tenho meus erros também. Pero há coisas que temos que tratar mais. There's things that we need to work more. E uma das coisas que não podemos julgar é com as coisas de Deus. Right? You know, I know we all have mistakes, but one thing we can play around is with the things of God. Diga, eu não posso julgar com Deus. I cannot play with God. You know? I have my mistakes. I have a lot of mistakes. You know, you guys know me for 20 years. You guys know a lot of stuff about me. Vocês me conhecem por 20 anos. Vocês me conhecem muito bem. Eu não sou perfeito. Pero uma coisa eu levo em sério são as coisas de Deus. Amém? One thing that I take serious is the thing of God. Because the things of God is life or death, right? Las cosas de Dios son vida o muerte, iglesia. Or no? The things of God means be saved or not be saved. Las cosas de Dios significa ser salvos ou não ser salvos. All depend the way how I deal with my life with Jesus. Tudo depende da maneira como eu sobrevivo minha vida com Deus. I can go to the end and be saved, or I can go to the end and lose my life. Dependendo como llevo minha vida, eu posso chegar até o final e ser salvo, ou chegar até o final e perder-me. You know? Depends on who. Depende de quem? De quem, igreja? Ourselves. Depende de nós outros. I was talking with someone who is here today. Eu estava falando com uma pessoa que está aqui. Oi, you know I never say names. Eu nunca digo nomes. I was saying to this person, I'll depend on you. And I told that person, the way how you're doing, you're gonna lose your life. Eu estava dizendo a uma pessoa, tudo depende de você e da maneira como você se está conduzindo, você se vai perder. I don't see a good end for you. Eu não vejo bom final para você. You know what? I could not say anything. I could say like everybody else. Say, who cares? I don't care. If they don't care, their problems. Right? Eu poderia dizer como todo mundo disse. A mim que me importa. Se esta pessoa não está importando com sua vida, não quer escutar, não quer ouvir, problema de ela. Mas assim que a gente disse. But I can't do that. I can't do that. I need to fight until the end to save you to Jesus. Amém? Eu tenho que lutar até o final para salvar tua vida para Jesus. Amém? Yeah, but I'm fighting to save your life and you're not fighting to save yourself. So, eu estou lutando para salvar tua vida, mas você não quer salvar-se. You need to say, fight to save yourself. Tu tens que lutar para salvar tua vida, igreja. Like I said in the beginning, look, the signs of destruction is right here, right now. As señales de destrucción estão aqui e agora. Não é o programa de Univision, não. São os sete, verdade? Que estão sucedendo, igreja. You know, why you think that God is allowing those things? Por que você crê que Deus está permitindo estas coisas?
God is talking to me and to you, and he is catching us our attention. Deus está falando comigo, com você, está chamando nossa atenção. It's like he's saying, hey, be careful, open your eyes, see what you're doing with your life. É Deus dizendo para mim, para você, hey, abre teus olhos, mira no que tu está sendo com tua vida. Like a father talk to their sons. Como padre, uma madre, habla com seus filhos. Verdade que assim? Sim. Let me ask you something. If you see your kids doing something wrong, you're not going to say anything. Deixa eu me perguntar uma coisa. Se tu vês teus filhos fazendo algo que vai sair mal, você não vai dizer nada? Of course you're going to say something. Even if your kids are going to be mad with you, right? É claro que você vai dizer alguma coisa, mesmo que eles se quedem enojados com você. Amém? Let me ask you. Can I ask you a favor? Can I ask you a favor? Pode pedir favor? Don't be mad with God. He loves you. He just wants to save you. Não se enoje com Deus. Ele te ama. Ele te quer salvar. Amém? Amém. Porque a gente se enoja com Deus, não sei porquê. Right? People get mad with God. Oh, they get mad with the church, with the pastor. Oh, se enoja com a igreja, com o pastor. And I told you, I'm just a postman. I just delivered the message. Don't kill the postman. Amém, igreja? Eu já disse, não se enoje comigo, eu sou o carteiro. Quem sou eu? El carteiro, eu só entrego a mensagem. Deus me entrega, eu venho para cá e dou. Aqui está, senhor Félix, senhora fulano. Right? Right? I just come and bring the message. Don't ask me why. Não me pergunta por quê que Deus está falando com você. Don't fight against God. Fight against the world. Não peleia em contra de Deus, peleia contra o mundo, igreja. Amém? Because if you fight against God, you fight against the only person who can save you. Amém? Porque se nós peleamos contra Deus, estamos peleando em contra do único que nos pode salvar. It's like if you're drowning in the water and a lifeguard come to save you and you say, no, I don't want. You're going to die. É como se você estivesse ahogando numa água, rio, mar, e vem como chama ele em espanhol? Ele salva vidas. E te estende a mão e você diz, não, não quero. Vete para lá. Então você vai morrer. Você vai ahogar. E aquele está aí para salvar-te. You're gonna die. And the lifeguard is over there to save you. Amém, igreja? Amém. Não mire as coisas de Deus com maus olhos. Don't see God's thing with bad eyes. Não vê a igreja com maus olhos. Don't see the pastor with bad eyes. Não vê a igreja, ele pastor com maus olhos. Porque todo isso, a igreja, Deus e eu, estamos aqui querendo salvar você. Amém. The church, myself and God, we are here to save you. We're trying to save you. Queremos salvar você. You think if you don't, the world is going to save you? People outside is going to save you? Even your own family is not going to save you. Tu pensa que o mundo te vai salvar, a gente aí afuera te vai salvar, em vez de tua própria família não querer ajudar-te. I want you to open your eyes today and see that the only truly thing that you have is Jesus.
The only person who loves you like you are, as you are. Who understands you as you are. Eu quero que tu abra teus olhos e veja que a única pessoa que te ama incondicionalmente é Jesus. E Ele te ama assim, chueco como tu tá. Verdade que sim? Ele me ama chueco também. Porque Ele sabe que nunca poderemos ser perfeitos ou endereçar-nos nós outros mesmos. Ele sabe disso. You understand what I'm saying? He knows we're never going to be able to you know, correct ourselves. For this reason He comes to help us out. Por isso Ele vindo para nos ajudar. He's not saying, I know you can do yourself, but I'm able to help you. Amém? Jesus vem e disse a você, eu sei que tu não pode solo, pero eu te puedo ajudar. Amém. Diga glória a Deus. Glória a Deus. You know, my friends, it's easy to tell others what they have to do. Better than to take the steps and try to be good Christians. É mais fácil dizer aos demais que têm que fazer para ser melhores que dar nós outros mesmos o passo para tentar ser buenos cristianos. We preach in the word is a very good for us, but often the example of our lives is missing. We do not usually do what we ask others to do. Predicando a palavra, isso é bueno. Pero em muitas ocasiões, falta o exemplo de nossas vidas. Solemos fazer o que pedimos que hagam os demais. Não hacemos. If you really believe, let's put into practice what you believe. It is what we must do if we consider ourselves followers of Christ. Se realmente creemos, pongamos em prática o que creemos e o que devemos fazer se nos consideramos seguidores de Cristo. Amém? Amém. Just write down to your notes. Aponte para suas notas. If anyone is in Christ, a new creature is. Se algum está em Cristo, nova criatura é. No one can teach another what he does not know and what does not apply. With hypocrisy, no one will escape on the day of judgment. Nada pode ensinar a outros lo que não sabe, lo que não pratica. De la hipocrisia, nada escapará en el dia del juicio de Deus. Amém? We cannot come before the judgment of God with hypocrisy. Não podemos chegar ao julgamento, ao juízo de Deus com hipocrisia. Amém. Jesus is speaking strong to us today. Quantos estão de acordo comigo? Jesus está falando forte com nós outros. Está falando comigo também. He's speaking with me too. Porque I am in a position. It's a dangerous position. Eu estou numa situação de perigo. Because I'm here every Sunday, every Wednesday, every Friday, preaching, teaching you, showing you what to do. Todos os miércoles, domingo, viernes, eu estou aqui predicando, ensinando, mostrando o que é ser. Minha posição é delicada, verdade? Sim ou não? I'm in a very delicate position. Position in which I need to watch out for myself all the time. Posição onde eu tenho que estar mirando para mim todo o tempo. Let me tell you something. Can I tell the truth? Huh?
Isso ou não? Pode ser a verdade? Você tem que policiar-se também, porque há muita gente mirando a você. Sim ou não? Quantos estão de acordo comigo? Vai? You need to watch yourself. There's a lot of people watching you. How come? People watch me? Yeah, because they know that you're a Christian right now. You keep saying that you found Jesus Christ. You found a church. You're baptized. Now you're from God. Now you're from Jesus. Now you're saved. Tem montão de gente mirando a você. Porque você disse a seus familiares, seus amigos, que você se converteu, que você se batizou, que a hora você é de Deus, que a hora você é de Jesus. I bet with you, those people are looking for something wrong just to point finger on you, right? Eu te garantizo que essa gente está mirando, buscando defeitos em você para querer apontar dedo. Como estão de acordo? Yeah, they're gonna try to find something to say. Ah, now you're a Christian. Look what you did. Look what you said. Eles vão buscar um defeito na coisa desse. Ah, tá vendo? Tu disse que é cristiano. Mira no que tu insiste. Mira o que tu falou. One thing I can say to you, igreja. I'm never gonna come to you and say. Point finger to saying that you're a bad Christian not doing the word of God, because it's not going to help. I can't help showing you the way to do the right things. Uma coisa eu posso dizer, não vou chegar aqui e atacar você e apontar seus erros, porque isso não te vai ajudar. Eu tenho que mostrar as coisas boas que você pode ser. And you guys know that I know a lot of stuff about you guys, right? Você sabe que eu sei um montão de coisas de sua vida. I know things about you that nobody you never told me. Eu sei coisas de você que nada tu nunca me dijiste, nem nada me mostrou. God showed me. I don't know if you believe that. Sometimes God showed me something. On a person that no one told me. And I believe because it's God revealing that to me. Como estão me compreendendo? Em vez de Deus me revela coisas a respeito de uma pessoa que nada me digo. Pero eu aceito. Porque eu creio que Deus conhece aquela pessoa. And I use this that God's revealed to me to prepare a word, a preaching, a prayer, something that's going to help that person. Amém? E eu uso isso que Deus me revelou para preparar uma palavra, um conselho, até uma oração que pueda ajudar aquela pessoa. I'm here to help. Estou aqui para ajudar você. But more than me is God here to help you. Mas que eu, é Deus que está aqui para ajudar você. And he wants to help you. Amém? Ele quer ajudar-te. No one is perfect. No, nada é perfeito. But if you follow Jesus, we need to follow his steps. We need to walk the same way that Jesus walked. Mas se somos cristianos, temos que caminhar como Cristo anduvo. Temos que seguir seus passos. Did you know what the means of the word Christians? Tu sabe a origem da palavra cristiano? When they start to telling those Christians, followers of Christ. Um centurião romano disse: estes cristianos, seguidores de Cristo. Why do you think they call those false Christians Christians? Por que você crê que eles chamaram aqueles cristianos primeiros de cristianos? Porque eles andavam como Cristo andava. Amém, igreja?
They are doing what Jesus used to do. Amém. They talk about forgiving, but they was forgiving people. Eles falavam de perdão, pero estavam perdonando as pessoas. Amém. They are preaching about love, but they show love with people. Eles estavam falando de amor e eles estavam entregando amor às pessoas. Amém. Para terminar, to get to the end, let's go pray today. Vamos orar juntos hoje, para sairmos de aqui e sermos estes verdadeiros cristianos. Amém? Amém. Let's go pray and asking God help to get out of this place today and be true Christians. Ou seja, poner por obras todo o que decimos que creemos. To work on everything we said that we believe. Minha última palavra, para que não hable demais. My last phrase is easy to say, but it's hard to do. Amém. Guarda isso. É fácil dizer, pero não é fácil fazer. Amém. Diga a glória a Deus. Quantos estão de acordo comigo? It's easy to say, but not it's hard to do. É fácil dizer, mas não é fácil fazer. And I'll tell you more. It's more easy to tell others to do when we are not doing anything. E é mais fácil mandar outros a ser do que nós outros não estamos fazendo. Amém? Amém. But I think you understand what Jesus is saying this morning. Amém? Eu creio que você entendeu o que Jesus está dizendo esta manhã. Quantos recebem e aceitam esta palavra? Vamos ver, nada aceitou? Quantos recebem e aceitam esta palavra? Amém. Levanta sua mão, dá um aplauso ao Senhor. Porque Ele é bueno. Levanta suas mãos ao céu. Thank you, Jesus. Graças, Deus. Thank you for your word today. Graças por tua palavra hoje aqui. Oh, Jesus. We know we are sinners. Somos pecadores, Senhor. We are full of mistakes and wrongdoings. Somos llenos, cobertos de errores, de coisas erradas. But right here, right now, we want to do the right things. Mas aqui nesta manhã, movidos por esta palavra, queremos fazer a coisa certa, lo que é correto. Se você crer que você não está fazendo as coisas de conforme